Olá para todos, eu me chamo Alexandre Freitas, é o nosso canal de arte. Vamos agora para mais uma aula da nossa tela da uva. Vou mostrar para vocês aí que não viram ainda a referência que nós estamos pintando. Deixa eu só abrir aqui, meu celular não está querendo me reconhecer, já pensou? Agora abriu, vamos lá. Pessoal, lembrando que essa tela é uma tela do sorteio, tá? Tela do sorteio, olha só que imagem linda. Nós vamos criar agora um certo volume para a uva e eu vou mostrar para vocês como fazer esse volume, tá? Como fazer esse volume. Então, galera, já vou lançar um volume e depois eu venho fazendo essa parte aqui da folhagem, parte por parte. Eu vou ensinar para vocês a fazerem essa parte aí. Então eu vou começar aqui fazendo a mistura do vermelho com verde novamente, tá? Vermelho com verde novamente. Só que agora eu vou ser um pouquinho mais detalhista. Agora eu vou começar a trabalhar já um pouco da uva mesmo, tá? Eu vou jogar aqui um pouco da uva, fazendo já um pouco do vermelho com verde. Vou jogar um pouco por aqui. Porque agora eu já estou prezando pelo desenho, tá? Eu já estou prezando pelo desenho. Eu vou fazer o seguinte: aqui eu estou usando só vermelho com verde. E essa mistura que eu estou fazendo aqui é vermelho com verde, é mais vermelho do que verde. Então eu vou focar agora só aqui, tá? Eu não vou focar na mistura, para você pegar bem essa parte aí, entender o processo. Então esse vermelho que eu estou usando aqui é o carmim, tá? É o carmim. Carmim é uma cor muito popular. Quase todos os artistas têm essa tinta, quase todos, não vou dizer todos, que eu sei que tem alguém que não tem, e generalizar é sempre um perigo, né? Mas quase todos os artistas têm essa cor, é vermelho com verde, tá? Vermelho com verde é essa cor que eu tô colocando agora. Com essa cor, eu já vou pegando essa parte escura aqui. Perceba que eu não estou fazendo bem carocinho, mas eu estou fazendo um contorno redondo, fazendo vinha, estou fazendo contorno redondo, já para poder definir a parte do contorno mesmo, que depois eu vou vir com verde fazendo o toque. Detalhe, você tem uma referência? Sim, professor, eu tenho uma referência. Mas não se sinta na obrigação de ter que fazer exatamente igual, tá? Tipo, vou fazer igual vinha por vinha. Não tem necessidade, você não é uma máquina fotográfica, né? Você tem uma referência só por questão de ter uma orientação. Mas não precisa fazer tudo exatamente como está na imagem. A não ser que você vai pintar um retrato, né, de alguma pessoa conhecida e você quer fazer igual porque é um retrato, tem que ficar parecido, tudo bem. Só nesse caso, tá? Só nesse caso. Mas no caso de você não estar fazendo um retrato, não tem necessidade de você querer fazer exatamente igual. Não há necessidade. Ah, professor, mas eu quero. Tudo bem. Se você quer, se gosta de fazer igual, tudo bem, não tem problema. Mas não precisa. Essa cor que eu estou colocando aqui é vermelho com verde. Só que é mais vermelho do que verde, tá? Mais vermelho do que verde. Você pode até estender por aqui, ó. Não tem problema. Lembrando que a gente vai desenhar uvinha por uvinha. E essa parte aqui, ó, do lado direito, ela é mais escura. Por isso que eu estou dando prioridade a essa parte aqui, que é essa parte que está na sombra da uva. E o jeito de fazer, galera, é exatamente esse aqui que eu estou ensinando para vocês. Anotem aí, vermelho com verde, como se fosse uma cor coringa. Você vai usar ela muitas vezes, tá? Inclusive lá no curso Natureza Morta, que é um curso que eu vou convidar vocês para fazerem parte, porque é um super curso que está acontecendo ao vivo, tá? Aulas ao vivo, online, né? Lives. Tem a parte gravada, que é a parte maior, mas tem a parte
das lives, onde você vai tirar suas dúvidas ao vivo, onde o professor vai avaliar o seu trabalho, tá? Então estamos precisando de aluno. Professor, como é que paga esse curso de natureza morta? Esse curso de natureza morta você vai pagar apenas R$ 100 por mês durante 5 meses. Você vai dividir o curso em R$ 100. Professor, mas eu não tenho cartão. Não precisa ser no cartão. Não precisa. Você vai receber o acesso às lives. Você vai receber as aulas. Você vai receber o aplicativo com as aulas, tá? Então, não precisa pagar no cartão. Você pode todo mês fazer o depósito no valor de R$ 100. Você vai receber o acesso ao curso, às lives, e você vai receber o aplicativo do curso, tá? Então, R$ 100 por mês você vai fazer o curso de natureza morta. Com natureza morta você vai aprender a pintar figura humana, vai aprender a pintar flores, vai aprender a pintar paisagem. Por quê? Porque o curso de natureza morta é base para tudo. Você vai aprender sombra, vai aprender composição, vai aprender proporção. Tudo isso no curso de natureza morta. Vai aprender a desenhar, vai aprender a compor um quadro de natureza morta. Olha que curso legal, né? Agora eu vou limpar o pincel. Vou voltar aqui para o verde, ó. Verde, amarelo com branco, pouquinho de verde, pouquinho de vermelho. Pega aqui um pouco mais de verde. E agora eu vou entrar aqui nas brechas para poder dar alguma profundidade a essa parte aí da uva. Pessoal, não esquece, tá? Não esquece de fazer um comentário nesse vídeo. O vídeo passado que eu pintei das paisagens, houve muito comentário, foi muito bom. Houve também a quantidade de inscrito muito grande. Houve também a presença de alguns membros, algumas pessoas se tornaram membros durante as aulas, né? Pessoas nos conheceram. Se tornaram membros, a gente aumentou o número de membros. O número de membros agora foi para 30, pessoal. Tá aumentando a quantidade de patrocinadores, está aumentando, tá? Cada vez mais pessoas estão se engajando aí no nosso canal. E o número de patrocinadores já chegou a 30, que era o número que eu tanto queria. Agora vamos aumentar um pouquinho esse número, né? Para a gente poder, com o investimento, né, com a ajuda dos patrocinadores, conseguimos comprar mais alguns equipamentos, né, para melhorar a qualidade da live, tá? Eu agora vou puxar um pouco para trás, desculpa aí ter batido, mas agora eu vou trabalhar essa parte aí da madeira, do tronco, que ela é mais escura. É só você colocar verde com vermelho de novo, ó. Verde com vermelho de novo, só que agora um pouquinho mais de verde e um toquezinho no amarelo para poder fazer o marrom. E aí você vem aqui e escurece essa parte aqui do galho. Eu vou avermelhar um pouquinho mais e botar um pouquinho de amarelo, porque eu percebo que é um marrom mais avermelhado. Vou dar um toquezinho no diluente só para enfraquecer um pouquinho, porque essa não é a camada final. E eu vou dar uma trabalhada aqui nessa parte do galho. Aqui tem um galho. O quadro começa a ganhar forma, tá? O quadro começa a ganhar forma. Eu também vou dar uma escurecidazinha aqui com esse marrom. Mas a função principal dele é trabalhar essa parte aqui do galho. Eu percebo que ele tem um galho para cá.
Esse quadro, ele é um quadro do sorteio, mas mesmo assim eu vou fazê-lo bem detalhado, tá? Vou fazer um quadro muito bonito, bem realista, para poder você entender que vale a pena você participar desse sorteio, tá? Que os sorteios são quadros de alta qualidade, né? Telas novas, telas que estão sendo pintadas agora em 2024, e são muitos quadros sorteados. São 20 quadros. A chance de você ganhar é muito grande, tá? É muito grande. Se você for para porcentagem matemática, você vai ver que quanto mais número você compra, né? No sorteio com 20 quadros, a chance de você ganhar é gigantesca, tá? É muito grande. Agora eu vou pegar o verde e vou afinar um pouquinho esse galho, porque ali perto eu engrossei muito. Vou pegar aqui verde, amarelo e branco para dar uma afinada aqui, ó. É só pegar um pouco da cor do fundo e trabalhar aqui para dar uma afinada assim. Pronto. Agora eu vou dar uma trabalhada na parte do fundo, tá? Mas antes disso, eu vou dar uma esfumaçada aqui nessa parte do galho. E antes disso também, eu já vou começar a trabalhar a uva. Então vamos fazer o seguinte: a uva é o vermelho, com um pouquinho de verde e com amarelo. Quando você coloca o amarelo, a uva começa a clarear. Aí você vai começar a colocar. Ó, vamos logo dar uma cor nessa parte aqui. Eu trabalhei o escuro, agora eu vou trabalhar um pouco do claro. Sem fazer uvinha, tá? Ainda sem fazer uvinha. Agora eu tô só preenchendo a superfície aqui da tela. Eu ainda não vou fazer uva. Vou só preencher a superfície. E eu ainda vou retocar de novo a parte do marrom, porque ela deu uma apagada, né? Eu vou retocar aqui, eu vou refazer essa parte marrom. Ela é muito importante porque ela é quem vai dar, ela vai dar a beleza do escuro, do claro é o escuro. Então se não tiver o escuro bem definido, o claro também não ganha vida. Olha só. Dentro da parte clara também temos umas áreas escuras. É só verde com vermelho, tá? Eu só estou trabalhando com duas cores aqui praticamente. Então você não tem o direito de dizer que é difícil, porque só são duas cores, né, pessoal? Só o carmim e o verde esmeralda. Só que eu deixo a cor um pouquinho avermelhada, tá? Eu não deixo ela esverdeada, ou seja, eu coloco mais vermelho do que verde. E é um negócio tão simples. Tão poucas cores que é fácil, tá? Coloca na tua cabeça que é fácil porque é fácil. Diga ao seu cérebro que é fácil que ele vai acreditar. Se você disser que é difícil, ele também vai acreditar e aí você não vai conseguir reproduzir, não vai conseguir fazer. Eu vou baixar aqui a câmera que eu tô vendo que tá mal colocada. Agora eu vou começar a fazer um pequeno volume aí na uva, mas eu não vou fazer um volume tão forte assim. Eu vou pegar aqui o vermelho com um pouquinho de amarelo, e um toquezinho de nada no verde. E com essa cor aqui, eu já vou começar a fazer algumas uvas por aqui, ó. Eu já vou começar a perceber umas aqui no escuro. Pegar um pouquinho de amarelo e um pouquinho de vermelho e já vou começar a definir algumas uvas nessa parte escura.
Essa uva é uma uva vermelha. Eu não sei o nome dela, toda uva tem um nome, mas eu não sei o nome dessa uva vermelha. Se você souber, coloca aí nos comentários, tá? Eu poder citar na próxima aula. Eu posso pesquisar no YouTube, mas eu vou esperar vocês dizerem aí. É mais interessante, né? Porque aí vocês pesquisam, me ajudam. E aqui na parte escura eu já vou colocando um pouco dessas bolinhas aqui. Isso aqui, essa cor é carmim com amarelo. Aqui eu estou usando o amarelo permanente, né? Que é o número 51, que é esse aqui, ó. Mas você pode usar amarelo escuro permanente, você pode usar amarelo cádmio, você pode usar amarelo cromo, você pode usar amarelo indiano. Com qualquer uma dessas cores que eu citei aqui, dá para fazer, tá? Dá para fazer com indiano, dá para fazer com cádmio, dá para fazer com permanente. E até outros aí que eu talvez nem conheça, eu não lembro de citar agora. Agora eu vou aumentar a quantidade de amarelo no branco. No branco o quê? No vermelho. E vou até pegar um pouquinho desse alaranjado aqui. Aí eu vou começar a jogar já uma cor mais clara, tá? Lembrando que eu estou usando aqui amarelo com vermelho. Se você sentir que não tá pegando, você espera, tá? Não sobrepõe ainda. Vai espalhando por aqui para dar o volume. Sempre com aquele pensamento de que não preciso fazer exatamente igual. O importante é que fique bonito. O importante é que fique parecido e não que fique igual. Que fique tão bonito quanto, né? Tão bonito quanto, mas não precisa ficar exatamente igual na referência. E aí, com essa cor única, eu vou preenchendo algumas bolinhas por aqui. Perceba que as bolinhas não sobrepõem, ou seja, uma não fica por cima da outra, elas podem até se tocar, mas não cobrem, porque as que vão cobrir são as que vão vir mais clara, com mais iluminação. Aí você vai criar um volume, tá? Pessoal, esse é exatamente o jeito correto de você. Pessoal, tem outro jeito? Tem, mas eu acho que nenhum é tão didático quanto esse. Os outros são meio que adivinhação, né? Você vai ter meio que adivinhar. Também quero desculpar aí pela cadeira fazendo muito barulho, mas amanhã eu prometo que eu vou ver o que é que eu posso fazer para melhorar a situação dessa cadeira. Tá fazendo muito barulho nos vídeos. Se eu não ver outra, né? Ver o que é que eu consigo mexer aqui para ver se ela para de fazer barulho. Olha só, a uva está começando a nascer. Não pare de trabalhar, né? Não pare de trabalhar, vá trabalhando aos poucos, que a uva vai chegar na hora certa. Eu já vou soltar um amarelo ali naquela parte da folha. A folha ela é bem iluminada. Eu vou jogar aqui um amarelo com branco para aquela parte da folha, para ela já ficar clara, bem clara. Estou limpando o pincel para não levar muito do vermelho para a pincelada da folha, apesar que ela pode sim ter um pouquinho de avermelhado. Vou pegar aqui, ó, o branco, vou usar amarelo, bastante amarelo. Vou dar um toquezinho aqui no verde. O pincel está soltando vermelho, como eu pensava que ia soltar mesmo.
Tá um pouquinho ainda meladinho de vermelho. E aí eu vou agora. Tá soltando muito ainda, né? Vou passar aqui no diluente. Vou limpar. Vou botar aqui branco e amarelo. Pra gente trabalhar essa parte aqui do. Da folha. Tem uma folha bem legal aí, uma folha bem iluminada. Essa cadeira tá muito chata, galera. Muito barulhenta. Interessante que eu tinha uma bem barulhenta. Aí o meu cunhado tava com essa cadeira guardada lá, abandonada. E ele ganhou outro da empresa porque ele tá trabalhando de home office, né? E ele ganhou uma cadeira nova da empresa e essa tava lá abandonada. Eu peguei, pedi para mim. Ele disse que me vendia, né? Ele podia ter me dado, que tava lá abandonada, cheia de poeira. Ele disse: "Não, eu te vendo por R$ 100". Está bom. Aí paguei os R$ 100 a ele e ele ficou me cobrando porque eu disse que ia dar na sexta-feira. Aí quando chegou na sexta-feira ele me cobrou, eu dei os 100 reais a ele. A cadeira nem tava barulhenta nem nada. Cadeira tava até boazinha. Daí eu peguei a outra, dei a outra pro meu irmão, que era a que tava barulhenta. E a que também tava arranhando o meu piso. Meu porcelanato aqui do ateliê tava todo arranhado por causa dela. Então, porque tava faltando algumas rodas, duas rodas estavam faltando. E eu protegi a parte do ferro da roda com fita crepe, mas mesmo assim, fita dura, fita crepe. Mesmo assim, ela arranhou vários lugares aqui no meu porcelanato, riscou meu porcelanato. Então, eu dei fim a ela, dei ela meu irmão. Mas mesmo assim, mesmo assim, essa daqui não estava fazendo barulho, mas agora começou a fazer barulho. E eu já tinha dado fim a outra, principalmente por causa do barulho, não era nem pelo porcelanato. Mas aí essa daqui agora também começou a fazer barulho. Trabalhar mais um pouco aí essa parte do fundo. Trabalhar aqui uns verdinhos que tem por aqui. Você vai conquistando a beleza do quadro conforme você vai trabalhando as camadas da tinta, tá? Isso porque eu estou trabalhando com tinta óleo. Então você tem que se ligar que tinta óleo é uma tinta de camada, não é uma tinta para você querer terminar o quadro numa vez só, não, tá? É uma pintura de camada. Por quê, professor? Porque a tinta óleo, ela é uma tinta transparente. Você tem que aplicar e esperar ela pegar para poder vir com outra camada, porque se você querer terminar ela de uma vez só, ela não vai pegar, porque ela vai estar molhada e você não vai conseguir dar o resultado. Beleza? Então você tem que se ligar nisso aí. Que a tinta óleo é uma tinta de camadas. Então, perceba que eu já estou indo aí na terceira camada, ou seja, eu apliquei uma queima, né, uma imprimatura, que foi a primeira, número 1. Depois eu apliquei uma primeira cor, que eu chamo de mapeamento. Depois eu apliquei uma terceira cor, que eu chamo de acabamento, que é essa que eu estou fazendo agora. E por último, uma quarta, que é o acabamento final. Então, esse é o processo de camadas com a tinta óleo que vocês estão vendo aí. Eu vou subir aqui um pouco. E aí é a tinta óleo, tá? Tinta óleo é camadas, são camadas. Não é para você querer. Quer dizer, não é não, se você conseguir, tudo bem, né? Mas eu costumo sempre dizer que quando você tenta pintar com tinta óleo com a camada só, ou então direto, quando ela vai secando, ela vai mudando a cor.
Por isso que eu não gosto de pintar com tinta óleo de uma única vez. Eu não gosto. Por quê, professor? Porque quando ela vai secando, quando ela está muito molhada e você vai tentando pintar de uma vez só, conforme ela vai secando, ela vai modificando, não fica do mesmo jeito que você deixou. Porque a tinta de baixo, ela vai puxando a tinta de cima. Aquela primeira cor que você colocou embaixo, ela vai se misturando com a de cima e vai alterando a cor. E se eu der uma camada só? Se você der uma camada só, vai ficar várias falhas aparecendo, tá? Várias falhas aparecendo, não vai pegar bem a cobertura da tela. Pronto, para essa parte aqui já está bom. Agora eu vou trabalhar essa parte aqui mais embaixo. Agora eu vou usar uma quantidade maior de amarelo e branco para fazer esse brilho, que aí vai ser tipo um gramado. Eu vou melhorar, dar uma segunda camada aí nesse gramado. Mas antes disso, deixa eu dar logo um verde aqui na parte de cima. Deixa eu subir aqui. Pronto, um verde mais escuro aí nessa parte do alto. Vou pegar aqui, vou pegar essa cor aqui embaixo. Amarelo com verde e um pouco de vermelho. Eu vou molhar no diluente, só que eu vou molhar pouco, vou molhar uma vez só. Olha só. E agora eu vou trabalhar o brilho aqui nessa parte embaixo. Eu vou trabalhar agora com bastante branco e amarelo. Eu vou pegar aqui no diluente, mas eu vou dar só um toquezinho. Pegar aqui um pouquinho de verde. Aí você molha, mas molha só uma vez, tá? Deixar tudo pronto com o acabamento final. Olha só como o quadro já vai começando a ficar. Agora eu vou baixar aqui a imagem, que eu já estou indo para essa parte de baixo. Branco com amarelo e um pouquinho de verde. Não vou forçar aqui, porque senão fica aquela massa de tinta, gordurinha, né? Aquela gordurinha, e eu não acho legal quando fica aquela gordurinha. Não agora, né? Pode ser que fique bonito quando fica no acabamento, mas a gente ainda não está no acabamento.
Pessoal, eu acho muito simples pintar um quadro desse, porque eu já sei o processo. Então, se você aprender o processo, você, quando for pintar um quadro como esse, você também vai achar fácil, porque você tanto já sabe as misturas, sabe os efeitos, sabe o processo, então tudo vai ficar muito simples. Eu já nem penso para pintar um quadro desse, né? Eu não preciso mais passar, parar para analisar, porque eu já sei todo o processo que eu vou fazer para pintar e eu também estou ensinando esse processo a vocês. Eu já sei que eu não vou conseguir detalhar agora, agora não é a hora de detalhar. Por isso que eu não estou preocupado em detalhar. Eu estou preocupado apenas em ganhar cobertura de tela com cores próximo do que vai ser. Eu só vou ganhar os detalhes quando a tinta estiver pura na última etapa. Então, o que eu vou fazendo? Eu vou preparando o solo, né? Preparando a superfície do quadro, jogando as cores já muito perto do que vai fazer, né? Jogando o desenho perto do que vai ser e depois eu venho detalhando. Então eu já sei todo o processo que eu vou fazer, tá? E já sei o resultado que vai dar. Então quando eu olho para a tela, para a imagem, eu já sei todo o processo que eu vou ter que fazer para ganhar as cores que eu quero ganhar, para chegar no meu objetivo. Então, você tem que prestar atenção no passo a passo para você entender que ele é repetitivo. Não vai ser uma hora um jeito, outra hora outro jeito. Raramente muda. Quando muda, são pequenos detalhes. O jeito de fazer é um só. Ele se repete. O jeito que eu fiz a paisagem é o mesmo jeito que eu estou pintando esse aqui agora. Eu vim dando as camadas, fazendo as cores, até chegar no detalhe final, que aí eu vim detalhando e terminando o quadro. Aqui não é diferente, tá? O processo é muito parecido. Já estamos chegando aí mais uma aula, a aula número 2, né? Já está encerrando. E a número 3 já é o acabamento final. Vejam como foi rápido. E eu fiz tudo isso seguido. Eu terminei a primeira parte, dei meia horinha, joguei aqui um pouquinho de Duolingo, né, para ganhar tempo, para aprender um pouquinho de inglês. E em seguida, eu já, ó, agora vermelho com verde, dei aí umas meia horinha de uma para outra e já estou fazendo a outra. Então não é uma técnica demorada. Professor, e depois que o senhor você aplica esse, quanto tempo para secar? Amanhã. Então quer dizer, eu posso começar esse quadro num dia e já terminar no outro, tá? Então em 2 dias você vai ter uma tela pronta, ok? Totalmente pronta. Por isso que às vezes eu tenho vontade de viajar para um lugar que tenha uma venda boa, né? Que assim que o pessoal goste de comprar quadros, que aqui é muito ruim de vender aqui no Nordeste. É péssimo para vender quadros, também porque eu sei que eu termino quadros muito rápido. Então eu iria ganhar bastante dinheiro porque eu ia pintar muito quadro. Aqui eu não me dedico a pintar muitos quadros, porque não vai ter a quem vender. Eu vou ficar acumulando aí um montão de tela e não vai vender porque aqui não vende, tá? O pessoal não paga, não compra. O melhor jeito de vender quadro é você estando no lugar e a pessoa presenciando ali o quadro, né? Gostar do quadro, querer comprar o quadro, porque geralmente o cliente ele quer olhar para o quadro, né? Quer ver, porque às vezes foto é uma coisa, pessoalmente é outra. Por isso que é bom você que é artista, como eu, né? Procurar uma cidade, uma capital, um lugar onde você acha que tem mais chance de encontrar clientes que vão querer comprar seu trabalho. Eu sei que não é fácil, assim como não é para mim, mas se você não procura um ambiente, um local onde tem mais chance de vender,
Por isso que eu vou dizer, tem gente que diz assim, ah, mas você quer ir para o sul, né? É, eu quero ir para o sul, né? Para o Paraná, São Paulo, região sul, sudeste. Não é só por questão de vender quadro, até porque eu sou professor formado, eu posso dar aula em escolas, né? E também tenho o objetivo de estudar para concurso e tal. É, mas é até tipo cidades que tenham menos violência, que tenham um pouquinho mais de saúde, né? Que tem uma chance, uma condição de vida melhor em questão de educação, faculdade para os filhos, né? Tenham mais oportunidade de ingressar na faculdade. E isso aí, é isso que eu viso, não é só questão de vender quadros, até porque eu tento não viver de vender quadros, né? Se eu fosse para uma cidade, eu ia tentar arrumar uns alunos para dar aula, pessoal que tem a condição de vida, né? Aposentados. E continuar meu trabalho na internet, que vai ser meu carro-chefe, né? A gente já vai com, já vamos com 30 membros, patrocinadores, 30 patrocinadores. Tem também o curso de natureza morta que está acontecendo. Então, galera, eu vou mostrar aí para vocês como já está ficando. Olha só que legal. Já começou a ganhar volume, ganhar brilho. Depois eu vou vir só detalhando, tá? Agora é a fase de detalhamento. Então, do começo para agora, o que eu tenho que fazer é esperar secar para poder vir concluindo, tá? Então, se você está gostando, curte, comente, compartilhe. Venha ser membro do canal. Venha participar do sorteio, que essa tela também é uma tela do sorteio. Beleza? É a tela de número 10 do sorteio. Venha participar. Cada número custa só R$ 20. É só você falar aí que você quer participar, que eu vou colocar o número do WhatsApp. Se você quiser anotar, o número do WhatsApp é 819-8896. Você pode voltar e tentar ver de novo. É 819-8896-2667. Vou repetir: 819-819-8896-2667. É o número aí do nosso WhatsApp, tá? É, e é isso. Se você também quiser fazer curso, temos o curso de paisagem, flores, natureza morta, desenho, pássaros. Agora o curso também de rosas, temos o curso do Cristo, o cavalo. São diversos cursos e minicursos, tá bom? Então, se você tiver interesse, preço de estudante, tá? Todos os cursos estão pela metade. Então é isso. Fiquem com Deus e até a próxima aula. Tchau, pessoal. Fiquem com Deus. Tchau.